O paciente bruxista, ele tem uma descompensação da propriocepção. Ele mantém os níveis de nocicepção controlados. Porque ele tem uma autodestruição lenta, progressiva, mas muito lenta. O paciente não é de repente, ele destrói a boca inteira. Porque esses mecanismos são lentos. É um mecanismo de descompensação da propriocepção. Ele gera dano a si mesmo, mas é tão lento e tão sutil que a propriocepção desse paciente ela é descompensada.